No Metanoia deste sábado, nós temos muitos assuntos interessantes para os nossos telespectadores. No editorial, os distribuidores e atacadistas da Bahia, unidos pela representatividade da ASDAB. Eu acho que o objetivo está sendo alcançado. E hoje à noite, nós faremos o grande coroamento de toda a festa. Entidades, a FIEB inaugurando o fantástico núcleo profissionalizante sob o comando do SESI. Rapaz, que possamos irradiar esse conceito, que possamos dar esse entusiasmo, essa cumplicidade de todos, funcionários, alunos, parceiros. Em história de sucesso, a EABA organizando mais um encontro festivo dos seus associados. A Festa da Primavera foi algo idealizado há 5 anos atrás e que hoje nós estamos na sua início da sua plenitude, porque a gente espera que seja enraizado dentro das duas entidades. No espaço imobiliário, o Cresce, Conselho Regional de Corretores de Imóveis, fortalecendo qualitativamente o seu mercado de trabalho. Estamos aqui mais uma vez para credenciar mais corretores, novos corretores, novos heróis que estão chegando, porque no momento que o país atravessa e todas as categorias e profissões estão realmente um momento difícil. Em educação, a UNIRB, Faculdade Regional da Bahia, uma organização genuinamente baiana, atuando pelo país afora. Ter cursos inéditos, autorizados no Brasil. Hoje nós temos um único curso de tecnólogo em futebol do Brasil, foi autorizado em Salvador. No especial, queijo do reino Milano e a manteiga Milano, conquistando o paladar também dos baianos. O nosso grande chefe, que chama Moacir Vidal, que até hoje a gente brinca que ele acorda às 4h30 da manhã, 5h30 ele está olhando a chegada do leite e analisando a qualidade. Em inovação, o agradável restaurante Catedral, localizado no bairro de Estela Maris. Pretende levar adiante todo o bom gosto, né, da gastronomia, né, do ambiente, né, e estamos felizes. Em destaque, a delicatessen em delícia de pão do Caminho de Areia, revolucionando o setor em Salvador. Fabricação nossa, produtos muito gostosos, tortas, bolos, diversas variedades, café da manhã com raízes, frutas. Em confraternização, os serrienses que residem na capital baiana, programando um encontro marcante. Os filhos de Serrinha são como os filhos do Nordeste, estão espalhados por Salvador, estão espalhados na região metropolitana, em São Paulo, Rio de Janeiro, pelo Brasil. Em comunicação, o jornal Tribuna da Bahia, registrando seus 47 anos. Então, são 47 anos com um rol muito, muito significativo. Teremos ainda a apresentação da banda Dublis Rock com o jovem Ricardo Gomes. O Metanoia volta logo logo, aguarde! Eletrocenter Materiais Elétricos, distribuidor exclusivo ABB em todo o Nordeste. Olá, bom dia. Estamos começando mais um Metanoia na TV, com 15 anos de veiculação ininterrupta na televisão baiana, abordando organizações e pessoas que se destacam em educação, saúde, gestão, empreendedorismo, responsabilidade social e associativismo. Após os nossos parceiros do editorial, os distribuidores e atacadistas da Bahia, unidos pela representatividade da ASDAB. Aguarde um pouquinho só, voltamos já, já! E você, também quer ser mais? Acesse www.unirb.edu.br e entre para o time do Albino, da Renata, Mariana e de todos os profissionais formados pela Unirb. A ASDAB, Associação dos Distribuidores e Atacadistas da Bahia, realizou seu encontro anual. O 14º encontro anual realizado pela ASDAB reuniu várias centenas de participantes que, durante 4 dias, mantiveram uma dinâmica de máxima importância na sua extensa programação. Palestrantes da mais alta envergadura, como o senador Cristóvão Buarque e o comentarista econômico Carlos Sardenberg, além de muitos outros encontros, como as movimentadíssimas rodadas de negócios, resultaram em uma autêntica feira com dezenas de expositores.
O presidente Antônio Cabral comemorou o resultado positivo do evento e o fantástico sucesso envolvendo informação, negócios e lazer. O Metanoia esteve lá de plantão. Eu acho que o objetivo está sendo alcançado. E hoje à noite nós faremos o grande coroamento de toda a festa. Teremos uma grande palestra, né, com Sardenberg e à noite lá na plenária final faremos aí um encerramento maravilhoso. Está dando uma aula de como fazer associativismo no nosso país. Eu acho que isso é uma grande oportunidade da gente crescer nossos negócios, fomentar mais recursos. E aí é isso que o pessoal da ASW, junto com o meu amigo Toninho, está fazendo aqui nesse evento. É, esse movimento ele tem que ser contaminante para o país. Nosso segmento no país, ele vive um momento muito delicado. O setor de distribuição, liderado pelas DAB, é responsável pelo abastecimento de mais de 70 mil pontos de venda em todo o estado da Bahia. Após os nossos parceiros e entidades, a FIEB, inaugurando um fantástico núcleo profissionalizante sob o comando do SESI. Aguarde um pouquinho só, voltamos já já. Faculdade Senai Cimatec. Orgulho para a Bahia. Referência para o mundo. A Federação das Indústrias do Estado da Bahia, FIEB, entregou à população baiana a escola SESI Reitor Miguel Colbon, localizada no bairro do Retiro, em Salvador. Uma infraestrutura composta de refeitório com capacidade para 400 pessoas, auditório com 250 lugares, biblioteca, videoteca e salas de estudos, ginásio com quadra poliesportiva com medidas oficiais, salas de dança, teatro, música, karatê e academia, com 400 vagas para o primeiro e segundo ano do ensino médio. É uma inspiração e um exemplo a seguir em modelos de educação da mais alta performance. Segundo o presidente Ricardo Alban da FIEB, o modelo SESI de educação é uma somatória de esforços e competências, promovendo e contribuindo para reverter os indicadores de produtividade e qualificação em nosso país. Nós do Metanoia estivemos lá. Queremos ter esse resultado com cursos profissionalizantes, dando a tão importância quanto se poder chegar ao curso superior, sirva de exemplo e estimule que nós possamos fazer com que o sistema educacional da Bahia progrida, o sistema educacional do Brasil progrida, junto com o sistema S, junto com as políticas públicas e junto com toda a sociedade. Sob o comando do presidente Alban, o SESI tem revolucionado em educação, eu diria que no estado da Bahia. Essa escola aqui é um exemplo. Essa escola tem laboratórios inúmeros, moderníssimos, salas moderníssimas e equipadas. Um investimento altíssimo foi feito aqui nessa escola, Reitor Miguel Colbon. Foram inauguradas a escola SESI Reitor Miguel Colbon, o pavilhão de aulas Emanuel Silva Maluf e a unidade João Henrique de Almeida Souza, através da FIEB. Após os nossos parceiros em histórias de sucesso, a EABA organizando mais um encontro festivo dos seus associados. O Metanoia volta logo logo, aguarde! Faculdade Senai Cimatec. Orgulho para a Bahia. Referência para o mundo. A EABA promoveu mais um importante encontro dos seus associados. Os aposentados e pensionistas da Caixa Econômica Federal na Bahia, através da sua entidade representativa, a EABA, estão organizados como sempre, com objetivos claros de defender os direitos e interesses dos associados, promover atividades sociais, culturais e esportivas com a finalidade de congraçamento. Recentemente, a EABA realizou a sua festa da primavera, com 2 dias de bastante participação, com palestras, sorteios e disputas esportivas, incluindo a presença do campeão pugilista Robson Conceição.
O presidente da EABA, Ademilton Lopes, juntamente com a sua diretoria, vibraram com o momento festivo da quinta edição da sua Festa da Primavera. E nós do Metanoia participamos ativamente. A Festa da Primavera foi algo idealizado há 5 anos atrás e que hoje nós estamos na sua início da sua plenitude, porque a gente espera que seja enraizado dentro das duas entidades, tanto da EA como da PCF, esse evento, porque ele tem vários objetivos. Né? Um deles é deixar os aposentados informados sobre seus direitos, seus deveres, os seus futuros, perante a sua fundação, perante a previdência privada, perante o processo político. Também é uma coisa que nós aproveitamos para revitalizar a parte dos aposentados em busca de interesse pela nossa Caixa Econômica. E hoje é um dia, como sempre, de comemoração, além da parte que interessa aos aposentados, da parte mais séria, poderia se dizer, ou da parte mais voltada para as questões que afligem o aposentado, nós temos também uma parte comemorativa. A EABA congrega com muita eficácia os economiários aposentados baianos. Após os nossos parceiros no espaço imobiliário, o Cresce, Conselho Regional de Corretores de Imóveis, fortalecendo qualitativamente o seu mercado de trabalho. Aguarde um pouquinho só, voltamos já já! Queijo Milano, qualidade nacional, padrão internacional. O Cresce BA organizou mais um evento por demais concorrido desta feita, solenidade de credenciamento de novos profissionais. O Conselho Regional de Corretores de Imóveis é o órgão criado pelo governo federal para fiscalização do exercício da profissão. Como em qualquer categoria profissional, há que se seguir um código de ética, normas e resoluções. Está registrado no Conselho de Profissionais é o que diferencia a capacitação e a qualificação do indivíduo para algum trabalho, pois sabe-se que serão cumpridos requisitos para o grande objetivo do Cresce, que é a proteção da sociedade. E o Metanoia se fez presente na solenidade de entrega de carteiras. Estamos aqui mais uma vez para credenciar mais corretores, novos corretores, novos heróis que estão chegando, porque no momento que o país atravessa e todas as categorias e profissões estão realmente em um momento difícil. E eu digo a eles sempre, você vai assistir daqui a pouco, porque acredito que esses profissionais que estão chegando agora no mercado, eles poderemos considerar como os verdadeiros corretores de imóveis, para poder apresentar no mercado. Leão, é um privilégio, um prazer enorme estar representando a Caixa, sendo para ninfo dessa turma de formandos do Cresce. A Caixa tem o Cresce como um parceiro estratégico, até em função do momento. A gente está vivendo, saindo de uma retração do mercado imobiliário. A gente acredita que a partir de agora, com a retomada dos parâmetros, a patamar de 2, 3 anos atrás, a gente volte a ter esse boom imobiliário aquecido aqui no mercado de financiamento em Salvador. Então a gente tem que parabenizar esses novos corretores, parabenizar também por estar se credenciando e não viver talvez até na clandestinidade, que é o nosso foco maior, é combater o clandestino. Na Bahia, o Cresce BA possui 12 delegacias regionais dotadas de equipamentos e viaturas interligadas à sede em Salvador com informatização de última geração. Após os nossos parceiros em educação, a UNIB, Faculdade Regional da Bahia, com uma estrutura acadêmica das mais completas do país. Aguarde um pouquinho só, voltamos já já! Eu sou a vocação do mundo. UNIB, construindo sonhos. A UNIB, Faculdade Regional da Bahia, mantém uma estrutura acadêmica das mais completas do país. Eu sou a construção de um sonho. Nasci para ser um fazedor de mundos. Não importa o lugar onde nasci,
eu sou um construtor do mundo. Não importam as diferenças de raça, de religião, de crença ou de lugar. Eu nasci para brilhar, cuidar, proteger, plantar, construir e ensinar. Eu sou meus sonhos construídos, eu sou teus sonhos pretendidos, calçado ou descalço, a percorrer o universo. Eu sou o sonho de um novo mundo, sem opressores ou oprimidos. Eu sou a estrada da vida, eu sou a vocação do mundo, eu sou o NIRB construindo sonhos. Nós do Metanoia acompanhamos o dia a dia da UNIRB. Eu sou da Bahia, eu sou da terra do nosso Senhor e te levo no peito com orgulho e respeito. Acabamos de ter cursos inéditos autorizados no Brasil. Hoje nós temos um único curso de tecnólogo em futebol do Brasil, foi autorizado em Salvador. Temos o curso de enologia, que é o único na Bahia e o segundo do Nordeste. Tem um curso de climatização e refrigeração também, que é curso único, além dos cursos tradicionais que estamos incorporando em todas as cidades onde temos faculdade. Então, Arapiraca já está com 12 cursos, Barreiras com 13 cursos, Feira de Santana estão fechando agora 17 cursos. E acreditamos que neste próximo exercício de 2017, fecharemos o ciclo de autorização de todos os cursos. Acesse www.unirb.edu.br e entre para o time do Albino, da Renata, Mariana e de todos os profissionais formados pela UNIRB. A UNIRB Faculdade Regional da Bahia mantém campus universitários em Salvador, no bairro de Patamares, nas cidades de Alagoinhas, Feira de Santana e Barreiras, como também na capital de Sergipe, Aracaju, no estado de Alagoas e ainda no Piauí. Após os nossos parceiros, o queijo do Reino Milano e a manteiga Milano, encantando os brasileiros e também os baianos. Aguarde um pouquinho só, voltamos já, já! Eletrocenter Materiais Elétricos, distribuidor exclusivo ABB em todo o Nordeste. O queijo do Reino Milano e a manteiga Milano conquista o paladar das pessoas de bom gosto em todo o país, inclusive na Bahia. A Serra da Mantiqueira, em Minas Gerais, é a região mais apropriada para a produção do queijo tipo Reino. É nesta região que se produz o melhor queijo do tipo Reino do país, que preserva a forma arredondada e avermelhada, exigência da privilegiada nobreza europeia. Este queijo é totalmente confiável, onde segurança alimentar é primordial e a sua qualidade ímpar já foi premiada inúmeras vezes. O Metanoia tem novas notícias do queijo do Reino Milano e da manteiga Milano. Além disso, nós temos, claro, o nosso grande chefe, que chama Moacir Vidal, que até hoje a gente brinca que ele acorda às 4h30 da manhã, 5h30 ele está olhando a chegada do leite e analisando a qualidade. Ele é muito exigente, muito mesmo, daí que a gente vem fazendo sucesso com a marca Comé a Milano. A gente só tem recebido elogios, inclusive do filho mais novo, que você está vendo aí, que é o Minas Padrão. Então isso para a gente é muito bom, porque mostra o equilíbrio e os resultados que a gente vem alcançando pela maneira com que a gente produz o queijo Milano. O queijo do Reino Milano e a manteiga Milano avançam de forma impressionante no agrado do paladar dos brasileiros e também dos baianos. Após os nossos parceiros em inovação, o agradável restaurante Catedral, localizado no bairro de Estela Maris. O Metanoia volta logo, logo. Aguarde! Tecnoquadros, tecnologia em quadros elétricos, confiança absoluta em tudo o que faz. Um centro gastronômico batizado com o nome de Catedral está localizado no bairro de Estela Maris e agrada totalmente as pessoas que passam por lá. O Catedral veio para preencher uma lacuna na Bahia e no Nordeste em um ambiente com padrão classe A.
luxo, sofisticação e serviço integrado para clientes que prezam por requinte, qualidade e excelente atendimento. O restaurante integra as culinárias portuguesa, espanhola e japonesa. Nós do Metanoia temos as melhores informações do Catedral. E tudo que foi colocado aqui foi pensado na melhor qualidade possível, desde as instalações físicas, desde uma super cozinha industrial, um espaço muito bacana. É algo assim que a gente pretende levar adiante todo o bom gosto, né, da gastronomia, né, do ambiente, né, e estamos felizes. O Catedral é um precioso ambiente para o bem-estar das pessoas individualmente, em grupo ou em família. Após os nossos parceiros em destaque, a delicatessen delícia de pão do Caminho de Areia, revolucionando o setor em Salvador. Aguarde um pouquinho só, voltamos já já! Faculdade Senai Cimatec, orgulho para a Bahia, referência para o mundo. A modernização das delicatessens em Salvador é uma realidade reconhecida pelos soteropolitanos. A marca de delicatessens Delícia de Pão está espalhada pelos vários pontos da nossa região metropolitana. Uma loja que se destaca das demais delicatessens da cidade é a Delícia de Pão do Caminho de Areia, que se diferencia pela gama de produtos frescos, como pães e salgadinhos, frios e sanduíches confeccionados na hora, além de um café da manhã super especial, com tudo o que você gostaria de saborear. Sem dúvida nenhuma, temos uma verdadeira loja de conveniências, para nada faltar de qualidade no seu lar. Nós do Metanoia fomos lá conferir. Fabricação nossas, produtos muito gostosos, tortas, bolos, diversas variedades. Café da manhã, com raízes, frutas. Ah, eu trabalho muito com pão daqui, né? Compro pão aqui diariamente, tenho uma empresa e uso esse pão. Acho excelente, muito bom mesmo. Café da manhã, show. Um lugar muito bom, muito bem organizado, muito bonito, limpo, bem agradável. Me experimentar o delicioso café que nós temos feito aqui, de melhor qualidade aí para a população da cidade baixa. Bolo aí, tem café da manhã também, a pessoa experimentar aí. Bolo de qualidade aí, panetone. Tem as deliciosas pizza ali também. Das 6 da manhã às 21h30, todos os dias. Domingo a domingo. O café da manhã e os artigos encontrados no Delícia de Pão do Caminho de Areia monopolizou a atenção da Península Itapajipana. Após os nossos parceiros em confraternização, os serrienses que residem na capital baiana programando um encontro marcante. Aguarde um pouquinho só, voltamos já já! Faculdade Senai Cimatec, orgulho para a Bahia, referência para o mundo. Os filhos da cidade de Serrinha, que residem em Salvador, programam um reencontro na capital baiana. O serriense Tasso Franco é jornalista e escritor, autor de vários livros, atualmente editor dos sites Bahia Já e Crônicas da Bahia. Sobre Serrinha, sua terra natal, Tasso Franco já escreveu 5 livros: Serrinha e História e Histórias, Serrinha, a colonização portuguesa numa cidade do sertão da Bahia, A Rainha Apolônia e o Quilombo da Flor Roxa, A Guerra Santa entre Deus e o Diabo na disputa política de São Mariano com o crente Ramalho Valente, O Lobisomem de Serrinha e, mais recentemente, O Chalé do Meu Avô. Pelo visto destes documentos históricos, Tasso Franco e outros tantos serrienses que residem em Salvador e se orgulham das suas origens programam um grande reencontro dos filhos da terra.
O Metanoia se fez presente no pré-encontro dos serrinhenses. Os filhos de Serrinha são como os filhos do Nordeste. Estão espalhados por Salvador, estão lá na região metropolitana, em São Paulo, Rio de Janeiro, pelo Brasil, pelo mundo todo, porque faz parte, inclusive, da vida normal das pessoas, entendeu? Quer dizer, não dá para ficar só num lugar. Em Serrinha, nós todos saímos de lá quando era mais jovem para vir para aqui para fazer cursos superiores, cursos depois do ginásio. Agora já tem escolas lá, já tem escola de Freire de Santana, mas naquela época era uma coisa muito mais difícil. Ainda assim, muita gente sai, muita gente vai para fora e nós estamos fazendo sempre esse encontro de confraternização entre nossos amigos de Serrinha. Nós estamos aqui fazendo um grande aquecimento do Encontro dos Amigos de Serrinha para que no dia 19 aconteça no Caranga o mega encontro dos amigos de Serrinha. Eu espero que as pessoas compartilhem, comentem, convidem os amigos, a família, os vizinhos e aqueles conterrâneos de coração. Estamos juntos! No dia 19 de novembro estaremos reunidos no Caranga Bar e Restaurante, lá em Pituaçu, o Encontro dos Amigos de Serrinha. 300 a 500 pessoas, todos filhos de Serrinha e convidados. Convido você para aparecer por lá. Vai ser uma beleza de festa. O município de Serrinha, na região sisaleira do nosso estado, destaca-se inclusive pela tradicional vaquejada. Após os nossos parceiros em comunicação, o jornal Tribuna da Bahia registrando os seus 47 anos. Aguarde um pouquinho só, voltamos já já. Queijo Milano, qualidade nacional, padrão internacional. O jornal Tribuna da Bahia recebeu os parabéns pelos 47 anos de vida. Inúmeras personalidades dos meios político, social e cultural visitaram a Tribuna da Bahia, trazendo mensagens de congratulações pela passagem dos 47 anos deste importante veículo de comunicação. Cidadania e democracia definem muito bem a postura vitoriosa deste órgão de imprensa, que todos os setores sociais, políticos e econômicos aprenderam a respeitar pelo seu posicionamento ético e de independência. Toda a sua diretoria esteve de prontidão para receber os abraços dos baianos. E o Metanoia esteve na tribuna. Então, são 47 anos com um rol muito significativo de realizações obtidas. Então isso orgulha qualquer um que participa do processo e são inúmeros aqueles que já fizeram e muitos outros que também ajudam a fazer a Tribuna da Bahia. Todos muito felizes com essa data. São 47 anos de muita luta, de muito trabalho, de muita resistência. Por aqui passaram jornalistas que marcaram uma época na Bahia e no Brasil. A tribuna que nasceu num momento difícil do país, um momento que fazer jornalismo era uma coisa muito difícil. E isso fez com que aqui se criasse uma escola diferente de jornalismo. A Tribuna da Bahia é de grande utilidade para a vida dos baianos e brasileiros em geral. Após os nossos parceiros, as mensagens complementares deste nosso programa. O Metanoia volta logo logo, aguarde! Metanoia na TV, na Band. O Metanoia na TV, com certeza, fica cada vez melhor graças a você. Os espaços parceiros do Metanoia estão à disposição dos interessados que queiram expor produtos ou serviços, assim como mensagens e depoimentos. Utilize os nossos contatos. Telefone 999730136. E-mail metanoianatv@hotmail.com. Nosso site metanoianatv.com.br. Os assuntos abordados neste programa poderão ser revistos em qualquer parte do mundo através do YouTube. E o Metanoia fica hoje por aqui. A propósito, meu nome é Renato Ramos do Metanoia. Coloco-me desde já à sua disposição, mas lembre-se, se beber não dirija e se dirigir não beba.
aproveitamos a oportunidade para apresentar com total exclusividade a banda baiana Doublis Rock com o jovem Ricardo Gomes. Obrigado pela sua companhia e até lá!